E aí, meus amigos, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E ó, videozinho mais cedo, não apareci, né? Fiz só em formato de mostrando as coisas. Agora eu vou aparecer um pouquinho pra vocês, só que no comecinho, pra pedir aquele apoio. Amanhã vai ter um comunicado lá no Instagram, muito importante, rapaziada. Muito importante mesmo, tanto pra mim, do lado do meu lado pessoal, quanto pro lado da parte de ajudar vocês aqui na internet, tá? Uma parceria muito bacana que fluiu. E eu vou estar postando lá. Então eu peço que quem não me segue no Instagram, eu vou deixar aqui na descrição os links. Vai lá, dá uma olhada. E amanhã cedo eu posto pra vocês, tá? Não tão cedo, mas vai rolar no horário legal. E eu acredito que vocês vão gostar, beleza? Rapaziada, é o seguinte. Tô tendo um probleminha aqui na minha loja, que vem decorrendo aí já umas 2 a 3 semanas. Na verdade, são problemas que eu tenho com o meu freezer há bastante tempo, mas nesse tempo atual, pra mim tá um pouco mais complicado e eu vou explicar a situação, tá? Como vocês sabem, aqui na loja eu trabalho com uma câmera fria, eu tenho um expositor, eu tenho 2 freezers de gelo e eu tenho 3 freezers cervejeira e a câmera fria. Todos os freezers trabalham todos os dias, beleza? Aí, ó, todos os dias tá tudo ligado. E eu tinha também esse cooler aqui que eu vendi, porém tá aqui na loja ainda. Só que, especificamente, esses 2 freezers aqui, ó, esse e esse, estão me dando muita dor de cabeça, rapaziada, no quesito de congelar a mercadoria. São cervejeiras muito velhas, elas não funcionam, essa parte aqui de configuração dela não funciona. Não são minhas, tá, rapaziada? Então eu não consigo arrumar. São cervejeiras aí que eu peguei com empresas, tá? Eu vou explicar pra vocês. Rapaziada, essa cervejeira, essas duas aqui, são cervejeiras que eu peguei emprestado com a empresa há muito tempo atrás. Tem uns 5 anos que eu tenho cada uma delas. E eu sempre sofri com um problema de congelamento de mercadoria, tá? Especificamente essas duas. Essa aqui até que é boa, mas essas duas aqui elas congelam muito mercadoria. E por um bom tempo eu conseguia controlar. Como? Eu desligava elas, eu tentei utilizar o termostato lá, que é aquela pecinha que você coloca e tal, só que não funcionou, beleza? Eu já comentei com o pessoal da empresa, ficaram de arrumar, mas não arrumaram. Então eu vou ter que acabar optando por comprar 2 geladeiras novas. Por conta do problema dela ser uma cervejeira muito antiga, ela não tem um controlador, então ela abaixa a temperatura sem limite. Por exemplo aqui, ela está em 3.2. porque eu desliguei ela à tarde, rapaziada. Mas ela abaixa muito a temperatura e eu tô tendo que tirar as minhas coisas daqui. O que que eu vou ter que acabar fazendo? Eu trabalho com litrão, vocês sabem. Meu litrão fica na câmara fria. O litrão, por ele ter um casco mais grosso, ele aguenta a cerveja por o congelamento por mais tempo, né? Então eu tô pensando seriamente em todas as minhas long necks que ficam aqui levar para a câmara fria. E o que que eu vou ter que fazer? Eu já comecei a fazer isso, na verdade. Tá um pouco bagunçado aqui, amanhã eu vou organizar. A Heineken, que chegou pra mim semana passada, eu coloquei 5 fardos de Heineken em pé. A Corona, eu coloquei 4 fardos de Heineken, de Corona em pé. E eu esvaziando aquele canto ali com aqueles litrão, tirando tudo dali, eu acredito que eu consigo organizar melhor as minhas long neck, tá? Eu deixo tudo no cantinho aqui em pé e eu não vou ter mais o problema de congelar. Rapaziada, só esse final de semana eu devo ter tomado de prejuízo aí uns 40 a 45 reais com mercadoria congelada, tá, rapaziada? Porque antigamente eu tinha um pouco mais de tempo de ficar controlando. Como assim? Hoje, por conta tanto da internet, de outras empresas aí que eu tenho que acabar administrando, empresas online, outras coisas, eu não consigo dar a atenção suficiente para minha cervejeira, porque mesmo ela descendo a temperatura direto, quando eu tô vigiando, eu desligo ela no painel. Meu painel, ele foi todo feito, todo programado para isso, ele tem numeração de cada freezer, ó, por exemplo, ó, desligou, eu venho nesse aqui, ó, desliga. Então é tudo programado, rapaziada. Foi feito a gente passou os cabos para isso, para poder desligar no painel. Só que o que acontece, eu não tô tendo tempo de desligar. Por exemplo, eu abro a loja 8 horas, eu ligo todos os meus freezer. A câmera não congela, o expositor não congela, o freezer de refrigerante não congela. Mas quando chega nesse freezer ali,
Se ficar de 8 da manhã até 3 da tarde ligado direto, ele acaba congelando. É, a empresa falou que ia trocar para mim, só que a empresa não tá tendo freezer para trocar. E como ele não é meu, rapaziada, eu não fico mexendo, entendeu? Então eu vou ter que acabar optando. Não sei se eu vou fazer isso esse mês, mas bem provável de ser mês que vem ou no outro. É, pretendo pegar uma cervejeira de 3 portas, porque aí eu consigo eliminar essas duas. Não pretendo devolver para a empresa, tá, rapaziada? Vou ser sincero, eu vou desligar elas e guardo elas em algum lugar. As empresas aqui, elas, mesmo a cervejeira sendo da Cristal, eles não me ficam me obrigando a ter o produto deles dentro do freezer, tá? Eles são muito flexíveis, até porque a gente compra bastante deles, eu compro bastante mercadoria, bastante pallet, então eles não ligam. Mas, assim, eu vou ter que acabar optando por estar comprando outra, porque não tá me ajudando. E elas já estão velhas, como vocês podem ver, ó. Tá enferrujado. Isso aqui fui eu que rapei, que eu passei um antiferrugem, tem que passar de novo, porque eu tava pensando em envelopar. Aí eu vou ver. Eu chamei um outro técnico recentemente, ele tá pra vir aqui, pra ele olhar elas, pra ver se ele consegue configurar elas novamente, pra não chegar, porque essa daqui, pra vocês terem noção, ela chega a menos 6 graus, rapaziada. Se tiver cerveja aqui dentro a menos 6 graus, congela tudo. Então, esse final de semana eu já tive que tirar minhas long neck de corona daqui de dentro, eu tive que tirar algumas long neck. Principalmente, essa parte de cima é a que congela. Quando a long neck tá aqui, igual a Heineken que tá aqui, ó, e aqui embaixo não congela, mas aqui em cima especificamente congela. Então eu vou estar tentando fazer essa troca já esse final de semana. Eu vou trazer os meus litrões para cá, deixar nesse freezer o litrão, e as long neck eu levo tudo pro outro freezer. E vamos ver como é que vai ser o feedback, se isso vai dar certo. Esse freezer aqui tá um pouco vazio porque tem que fazer reposição amanhã, né? Mas vendeu bastante, tá, rapaziada, esse final de semana. Então hoje, na segunda-feira, eu não fiz tanta reposição, que eu tava resolvendo outras coisas, igual eu falei, tava arrumando a loja. Eu deixei somente a mercadoria que eu precisava mesmo para trabalhar. Não fiquei fazendo muita reposição, beleza? Mas eu queria fazer esse vídeo para comunicar, falar desse probleminha que eu tô sofrendo da parte de congelamento de mercadoria. É algo, rapaziada, que eu convivo com isso a vida toda. No começo, Igual eu falei pra vocês, eu tinha mais tempo pra conseguir monitorar os freezer. Hoje eu não consigo tanto, então eu preciso de um freezer mais moderno. Quando você compra uma cervejeira moderna, rapaziada, mais nova, que você compra recente, assim, nova na loja, ela já vem zero de fábrica, ela não congela, tá? Quando você compra um freezer mais velho, e pode vir acontecer isso, do freezer congelar. Esses freezer deitados, eles têm tudo controlador embaixo, é super tranquilo, você não vai ter problema algum com isso, tá? Porém, é um problema recorrente para quem tem coisa velha, beleza? Então é uma dica, se puder, compra novo, ou se você no começo não puder, pode comprar velho, tá não funcionando, só que você vai ter que ficar de olho, tá, rapaziada? E é isso, muito obrigado a todo mundo que assistiu, só tinha isso aí pra comunicar com vocês. Amanhã vai ter vídeo de muita mercadoria que vai chegar pra gente, tá? Então fiquem de olho no canal. Rapaziada, muito obrigado a todo mundo que assistiu, um forte abraço aí, até o próximo vídeo. Não se esqueça, descrição, compartilha o vídeo, deixa o joinha, porque me ajuda demais, beleza, rapaziada? Até o próximo vídeo, forte abraço e fui!